meu bingo? Sim? A gente tem que usar o microfone apesar da sala pequena por causa da transmissão, tá? Então, só testando aqui. Bom, primeiro a gente queria agradecer a presença de todos vocês. Muito bom dia. Bom dia. Obrigada por virem aí conversar um pouquinho com a gente sobre o mundo colaborativo, sobre compartilhamento e como que a gente consegue encaixar os nossos negócios dentro desse novo mercado que está surgindo. Certo? Pode passar? Bom, meu nome é Lívia. Sou Saulo. Então, nós somos sócios do One Coworking aqui em Pato Branco, não sei se todo mundo conhece, certo? É um espaço compartilhado, a gente tem salas, tanto espaço de coworking, né, as estações de trabalho compartilhadas, quanto as salas, salas de treinamento, salas de reunião. Então, quem quiser conhecer um pouquinho sobre o nosso trabalho depois, pode dar uma olhadinha nas nossas mídias, mandar um e-mail pra gente. E como a gente sabe que palestra boa é aquela palestra que a gente ganha brinde, né? Todo mundo vem na palestra do brinde, fala sério, né? Então a gente reservou um brinde para vocês. Então, assim, todo mundo que estiver aqui na palestra hoje com a gente, estiver conversando sobre colaboração, vai ganhar um free day, né? Um dia livre para poder usar o nosso espaço de graça. Então, para conhecer um pouquinho como que é o trabalho, trabalhar um pouquinho, conhecer as pessoas que estão lá e viver um pouquinho do mundo colaborativo com a gente. Então é só falar que estava aqui na palestra, usar o código Campus No One, que a gente vai receber vocês com todo prazer lá no nosso espaço, tá bom? Espero ver vocês lá. E aí vamos começar então, né, de verdade, a falar sobre colaboração. Olá. Pessoal, alguém conhece e usa o Netflix? Dá levantar a mão, show de bola, pode passar por favor. Alguém já usou o Babacar por acaso? Conhece, por falar? Legal. Alguém? Pode passar. Isso aí, alguém conhece? Alguém pessoal mais velho aqui, ó. Tem uma risadinha aqui, ó. Já usou o Tinder alguma vez? Pra quem não sabe o que é Tinder, explica um pouquinho, né? É um aplicativo de matches, ou de... pra facilitar os pegas, né? Relacionamento. Basicamente. Facilitar a vida das pessoas, né? Exatamente. E, pessoal, esses são três muito conhecidos, mas hoje, atualmente, nós temos uma infinidade de negócios que funcionam com a mesma lógica, né, da colaboração, do compartilhamento, né, dessa facilitação de muitas coisas que a gente precisa no dia a dia, ou enfim, específico como o Tinder. Pode passar. E aí a gente começa a pensar que essas empresas aqui, a gente colocou só um pouquinho, não dava para a gente colocar a infinidade de novas marcas, de novos serviços que têm surgido, pensado sobre essa lógica da colaboração, do compartilhamento. E a gente começa a perceber que nos últimos anos, muita coisa tem mudado. A forma como a gente lida, tanto com os negócios, com as marcas, com os produtos, tem mudado muito. Principalmente a relação nossa até com as pessoas. E aí, quando a gente começa a perceber assim, cara, o que está acontecendo? A gente percebe que, na verdade, a principal pergunta é por que que isso está acontecendo? Qual que é o motivo que faz com que essas empresas façam tanto sentido para nós hoje que a gente pense, poxa, como que ninguém nunca criou o Tinder antes? Ou como que ninguém nunca criou o Netflix antes, sabe? Uma coisa que parece tão lógica pra gente hoje, e que há 5, 10 anos era totalmente impossível, por que que essas empresas estão ganhando espaço hoje? É sobre isso que a gente vai conversar aqui. Pode passar. E aí, um dos grandes motivos que começam a pairar sobre essas empresas é que a gente parou de acreditar em instituições e começamos a acreditar em estranhos. Todo mundo que conhece o Uber tem uma ideia do que seja, né? O Uber trabalha com compartilhamento de carona, certo? Na verdade, ele é o novo táxi, né? Hoje em dia. E aí, quando você percebe, o Uber, ele é totalmente contrassenso de tudo que os nossos pais falavam pra gente, que é não pegue carona com estranhos, não aceite balinhas de estranhos. E, normalmente, tem balinhas dentro do Uber, né? E aí, quando você começa a perceber que as pessoas estão tendendo a usar muito mais o Uber do que qualquer outro tipo de meio de transporte padrão, você começa a perceber assim, poxa, por que que a gente parou de acreditar em instituições como bancos, empresas privadas, os taxistas? Os taxistas não são exatamente uma empresa, mas a gente parou de acreditar nessas instituições e está acreditando em estranhos. E a maior parte desses negócios colaborativos tem como base o compartilhamento e é você acreditar num estranho. E é sobre isso que a gente vai falar agora. A gente percebeu que existem alguns pilares desses negócios que estão surgindo que fazem com que eles se enquadrem na nossa realidade de hoje. O primeiro pilar deles, que a gente vai conversar, é a questão do benefício. Pode passar. E aí, quando a gente fala sobre benefício, é a gente entender
entender o que, que o nosso cliente realmente precisa. Será que ele precisa? Pode passar aqui. Será que ele precisa do carro? Será que hoje a gente precisa do carro? O que, que será que nós realmente precisamos? A gente precisa de mobilidade. Eu quero sair de um lugar e ir para outro lugar. Não importa como eu vou fazer isso, se eu vou usar o carro, o táxi, o ônibus, se eu vou a pé, se eu vou de bicicleta, a questão é como que eu faço isso com mais qualidade, eficiência e conforto. Mas o que você realmente precisa é chegar, esses dias eu peguei um táxi aqui em Pato Branco, o que eu precisava era chegar no outro lugar antes da chuva, porque se eu pegasse a chuva no meio do caminho ia ser ruim para mim. Então a grande questão é mobilidade, você não precisa do carro. A mesma coisa acontece, por exemplo, com o DVD. Ninguém quer comprar DVD, gente. Ninguém quer ter DVD em casa. Não sei se vocês já compraram DVD pirata, não sei como era aqui em Pato Branco, não sou daqui. Mas aí fica aquela pilha de DVD, de pacotinho de DVD empilhado na sua estante. É a coisa mais horrível do mundo. Ninguém quer o DVD. O que você quer é assistir filme, você quer entretenimento. Você quer ter a sensação de estar ali assistindo um filme na sua casa. Você não quer o DVD. A mesma coisa acontece, por exemplo, com os espaços de trabalho. Você não precisa de um escritório, a gente não precisa de um escritório, porque a gente precisa de um lugar para trabalhar, um lugar formal para atender os nossos clientes e passar mais credibilidade para ele. Mas a gente não precisa necessariamente de um escritório. E aí, de preferência, se for um ano, melhor ainda, né? Mas a gente não precisa de um escritório. E aí, você começa a perceber que todas as coisas que a gente tem à nossa volta, na verdade, a gente não precisa. O que a gente precisa é do benefício que ela oferece para a gente. A geladeira, todo mundo tem geladeira em casa aqui, alguém não tem? Não? Todo mundo tem geladeira, né? Quando você percebe que você não precisa da geladeira, você precisa da comida refrigerada, você precisa garantir que a sua comida não estrague no outro dia para você comer, para você não ter que fazer, ir no mercado de novo, comprar de novo para fazer na sua casa. Quando você percebe isso, que todos os equipamentos que você tem, todos os produtos, na verdade, o que você precisa é do benefício deles, a sua relação com os produtos muda. E é isso que todos esses negócios que a gente está conversando fazem. Eles entendem o que realmente você precisa. Então, se um dia tiver um jeito da gente refrigerar a comida que não seja pela geladeira, pode ser que ele substitua um dos produtos que a gente mais vê nas casas dos brasileiros e das pessoas em geral. Beleza? E aí a gente começa a perceber que a gente está saindo de uma lógica de produto e indo para uma lógica de serviço, certo? Então, qual que é o serviço que aquele produto proporciona para você? Qual que é o benefício que ele atende para você? E isso gera novas necessidades. Então, quando você percebe, por exemplo, que o Uber, quando eu vou para Londrina, Londrina tem Uber, minha cidade de natal. Quando eu vou para Londrina, eu prefiro mil vezes usar o Uber, porque eu chego mais rápido nos lugares. Não gasto tanto assim de diferença com relação ao ônibus, que é todo aquele transtorno que você tem de pegar ônibus, e é muito mais barato que o táxi. Então assim, você gera uma nova necessidade nas pessoas. E a partir do momento que você gera uma nova necessidade, você gera uma nova verdade. E aí surge aquele sentimento do tipo, cara, como que eu não pensei nisso antes? Sabe aquela sensação? Todo mundo já teve aquela sensação. Você pega aquela empresa que tá chegando e fala assim, cara, devia ter tido essa ideia antes, ter lançado e estar ganhando dinheiro. Então assim, quando o negócio vira uma nova verdade, certo? Ele entra na nossa vida e muda a forma como a gente se relaciona com as coisas. E é isso que está acontecendo com todas essas empresas que a gente tem visto que está nascendo aí. Beleza? O segundo tópico... é a confiança. Vamos lá. Confiança. Pode passar. A gente confia em pessoas. Pessoas confiam em pessoas. Ou seja, você não confia no banco, você confia no seu gerente. Certo? Você não confia no Uber, você confia no motorista que está te levando, certo? Então, em qualquer relação que você vai ter, você não confia na instituição, e sim na pessoa que está na tua frente, ou no telefone, enfim. Mas sempre a relação vai ser com uma pessoa. E, portanto, as pessoas sempre confiam com pessoas. O que está acontecendo? A gente está vendo uma geração de negócios que trabalham basicamente baseados na confiança, certo? Em que você passa por uma avaliação, você avalia alguém, você é avaliado, e você ganha a partir disso uma confiança que naquele negócio você vai ser atendido bem, com a qualidade, na velocidade que você precisa e assim por diante. Um caso muito simbólico disso, pode passar, é o caso do Airbnb, não sei se alguém já utilizou ou se conhece pelo menos. Ele basicamente funciona na base disso, certo? Porque convenhamos que é a mesma lógica do Uber, né? De nunca pegue carona com estranhos, nunca fique na casa de estranhos, é a mesma lógica. E o Airbnb trabalha basicamente com isso, com alocação de espaços, né?
reviewer, logicamente, você coloca a sua, o seu imóvel na plataforma e você avalia antes, desculpa, avalia depois de usar. Então, eu não sei se vocês costumam fazer isso, mas geralmente quando eu uso, eu verifico as opções que eu tenho, os preços, obviamente, os benefícios de cada apartamento, enfim, cada residência, e eu olho os comentários. Né? Pô, qual é a nota desse imóvel? É, as pessoas estão falando bem, estão falando mal? Ah, eu tenho uma nota mais ou menos. Pô, por que está mais ou menos? Né? E teve algum problema? Eu, por acaso, tive uma experiência justamente nesse sentido. Eu estava em Curitiba semanas atrás e eu não queria pagar um hotel. Falei, pá, eu já usei o Airbnb antes, eu sei que eu consigo gastar menos que isso e aproveitar em outras coisas. Né? Fui lá, pesquisei, encontrei uma super barata. Falei, opa, essa aqui é interessante, né? Menos da metade do valor do hotel. Aí ficou bom. Fui pra lá, eu até estranhei porque não tinha foto da fachada do prédio, era só foto de dentro do apartamento. Falei, às vezes o cara esqueceu, né? Sei lá, você não vai a fundo pra entender por que, sei lá, que não tem. E eu descobri por que não tinha foto, porque era horrível. Né? É, eu como não conhecia toda a cidade, né? Só alguns pontos, enfim, eu vou lá algumas vezes por ano, não olhei a rua, né? Se era uma perigosa, se tinha alguma coisa, não perguntei para pessoas reconhecidas que já conheciam, fui na confiança da plataforma. Poxa, já usei várias vezes, nunca tive problema, por quê, né? Que vai dar problema agora? Fui lá, beleza. Primeira coisa que eu cheguei, não quis pôr a foto aqui, mas não era bonito. Né? E quando eu cheguei no apartamento, não vou dizer que era ruim, mas poderia ser melhor. Né? Limpeza, eu acho que a única coisa que foi realmente boa foi a recepção. Mas, enfim, a questão é que foi, deixou aquém do que eu pretendia, certo? E isso me mostrou, foi minha primeira experiência não tão boa, né? Que mostrou que eu confiei naquilo lá, infelizmente, não atendeu as minhas expectativas, mas resolveu o meu problema. De qualquer forma, né, eu tive uma cama, eu tive um banheiro, certo? E ainda chegou em casa e falou assim, ah, eu vou lá digitar, escrever que não foi legal. Ele sim, fez isso. Exatamente. Eu voltei para casa e falei, amor, não dá, né? Tem que, eu não quero que pessoas passem pela experiência que eu passei. Então eu fiz questão de chegar em casa e mandar lá duas estrelinhas, se não me engano, assim, e falar, olha, foi por tal motivo que eu não recomendo para outras pessoas. E eu tenho certeza que daqui a pouquinho várias pessoas vão fazer a mesma coisa e vai baixar de ranking, ou quem sabe até sair da plataforma daqui a pouco, né? Esperamos que sim. Isso gera ainda mais confiança na plataforma, porque você está colaborando com aquilo, que é o terceiro tópico que a gente vai falar, sobre colaboração. Então, colaboração, pode passar, ela se baseia em dois pilares, que é a participação e o empoderamento, porque é muito mais legal quando a gente pode construir junto, né? Qualquer coisa, né? A gente gosta de falar, poxa, eu ajudei a construir aquilo lá, eu fiz parte, poxa, aquilo funciona porque eu também estou ajudando. E esses novos negócios, eles têm essa lógica de que pessoas com interesses incomuns conseguem realizar o que precisam mais fácil juntas, certo? E o caso que nós trouxemos para representar isso, pode passar, é o Waze. Né? Não sei se alguém já utilizou, se alguém conhece, né? Perfeito. O Waze basicamente é isso, né? Você cadastra-se no aplicativo e você depende que as pessoas que passem por aquela rota que você usa, ou que você vai chegar, elas avisem, olha, tem um acidente, está tendo obra na pista, né? Enfim, tem algum obstáculo que vai atrasar a sua viagem. Né? E, então ele demonstra de que se a gente tiver a boa vontade, né, de participar, fiquem à vontade, pessoal. Bom dia. Bom dia. Se nós tivermos essa boa vontade, né, de se ajudar, porque assim, eu estou ajudando alguém hoje, amanhã, eu posso ser ajudado. Né? E aí a relação com a marca muda também. Porque a partir do momento que você faz parte daquilo, você está ajudando a construir, você se sente parte daquela marca. E a sua chance de falar para outras pessoas, de indicar isso para elas, é muito maior. Então, esses novos negócios que estão aparecendo, eles também têm essa questão do apaixonamento. A gente se apaixona por essas novas marcas. Eu tenho no banco, por exemplo, eu sou apaixonada pela marca. Então, é essa questão de você se sentir parte daquele negócio também. Pode passar. E aí, depois que a gente viu esses três pilares, a gente começa a perceber, tá, mas como que o meu negócio na minha cidade pode fazer isso dessa forma, certo? Porque parece que é uma coisa bem longe, né? Do tipo assim, ah, é o Airbnb, é tipo um negócio maravilhoso, mundiais, não sei o quê, o Uber. E assim, não é dessa
forma. Esses pilares, eles se encaixam em todos os tipos de negócio. Você consegue mudar o seu negócio pensando sobre essa lógica. E aí a gente separou também algumas dicas para vocês conseguirem implementar esses pilares dentro das empresas de vocês. O primeiro deles é não ter medo do cliente. E isso, assim, eu falo, a gente trabalha com empresas lá no ano, já venho trabalhando com isso em outras esferas, e as pessoas têm medo do cliente delas, as pessoas têm medo de escutar o que o cliente tem para dizer. Porque ele está com medo de receber uma crítica. Exatamente. A gente tem medo de escutar essas coisas ruins. Só que são essas coisas ruins que fazem a gente melhorar o serviço para ele, certo? Pode passar. E o Uber, como a gente já falou, é um exemplo clássico disso. Você está sempre, ele sempre, não sei para vocês, mas para mim ele sempre fica perguntando: como que a gente pode melhorar? Como que eu posso fazer isso? Foi boa a sua viagem? Não foi boa? Como que a gente sabe? Então, é esse relacionamento com os seus clientes faz toda a diferença para o seu negócio. Pode passar. A segunda questão é conhecer o seu cliente. Daí não é conhecer só, pode passar. Olá, prazer, meu nome é Saulo. Olá, prazer, meu nome é Saulo. É você entender realmente quem que ele é. Se ele é homem, se ele é mulher, qual tipo de idade, o que ele gosta de fazer, o que ele não gosta, como que ele se comporta, com quem que ele se relaciona, quais são as pontes que ele tem para acessar as coisas, quem são os influenciadores da decisão de compra. É você realmente sentar do lado dele e entender quem ele é. Se você tem vários tipos de perfis, ele não tá vários tipos de perfis. Agora com as startups a gente está falando muito sobre personas. Que é aquela questão de você delimitar os perfis para cada produto. Então, realmente investigue quem que é o seu cliente. E aí, pense, pode voltar só um minuto. Pense o que realmente ele precisa. Será que ele precisa do carro? Será que ele precisa da furadeira que você usa uma vez por ano? E, na verdade, o que ele quer? Ele quer o furo na parede para pregar o quadro dele. Se tiver um jeito mais fácil dele conseguir ter um furo na parede, ele não vai precisar da furadeira. Se você conseguir só emprestar a furadeira para ele fazer o furo e devolver depois, é muito mais fácil, sabe? E aí, o que vocês podem fazer juntos? E daí não é junto só com o seu cliente. Isso também, às vezes, é uma coisa que a gente fica meio travado, assim, sabe? É como que você pode fazer junto com os seus fornecedores? Será que você consegue negociar um valor mais barato? Será que ele consegue fornecer um produto melhor para você? Como que você se relaciona com os seus concorrentes? Como que vocês juntos podem melhorar o mercado para vocês mesmos? Então, é como que vocês podem fazer isso juntos? E a terceira ação é a questão de ter visão de futuro. E aí eu acho que eu vou deixar espaço sobre essa questão de visão de futuro para dois exemplos que a gente trouxe também. Pode passar. Bom, a GM, como todo mundo conhece, é que foi uma fabricante de carro. Sempre tanto isso. Só que ela começou a perceber, ultimamente, né, não sei quantos anos faz, mas é recente, que ela não é simplesmente uma fabricante de carros. Ela é uma facilitadora de mobilidade. O negócio dela é mobilidade, certo? E ela começou a perceber que, assim como o Uber, ela começou a perder espaço para o Lyft. Não sei se vocês conhecem, esse serviço só funciona nos Estados Unidos atualmente, mas ele trabalha com empréstimo de carros por uma semana, certo? O que ela fez? Ela montou uma parceria com o Lyft para fornecer carros para o Lyft alugar, certo? Então o Lyft se tornou um cliente da GM, certo? E deixou, ou melhor, ele estava perdendo espaço, né? Estava deixando de vender carro, porque tinha empresas que alugavam um carro, ele começou a alugar para quem alugava para os outros, né? Faz todo sentido. E a partir disso, assim como essa parceria, a gente vê aí casos de outras empresas também que perceberam que elas tinham que se reinventar para conseguir se manter no mercado, ou se não daqui a, quem sabe, 10, talvez 20 anos, mas em algum momento o negócio dela não ia mais ser necessário. Ou no mínimo, ela ia perder uma boa parcela do mercado dela, né? Assim como as locadoras, né, perderam, e eu acho que logo vão desaparecer, né, pro Netflix. Exatamente. E aí a gente pensa assim, poxa, cara, é só empresa grande que consegue ter essa visão de que tipo de tecnologia vai substituir ela. E aí eu trago um exemplo, tipo, bem local mesmo. Essa empresa de um pessoal que fazia faculdade comigo, de um amigo de faculdade, era a empresa dele com o pai dele, certo? E eles fazem crachá e cartão magnético para empresas e escolas. Então, por exemplo, sabe quando você passa na catraca, o cartãozinho, criança de escola ou empresas que têm muitos funcionários? É isso que eles fazem cartão e crachá de PVC. Essa é a essência deles. A empresa é bem local, assim. E aí, uma vez eu estava conversando com ele, e aí eles começaram a perceber que, na verdade, o que o cliente deles queriam não era a questão do crachá ou do cartão.
O que os clientes queriam era identificação. Eles precisavam saber que horas que a criança entrava e saía dentro da escola. Eles precisavam entender que horas que o funcionário que entrava e saía dentro da empresa. Era isso que eles precisavam, era identificação. Ele começou a perceber que para ele suprir essa necessidade do cliente dele, a questão da biometria seria uma solução importante que ia consumir ele nos próximos anos. O que, que eles fizeram? Eles já estão guardando uma reserva para começar a entrar, porque né, é um investimento alto né, nesses maquinários de biometria. Eles já estão guardando uma reserva para investir na parte de biometria e de chip também, sabe aquela história de pôr o chip dentro da coisa? Isso já vai ser um segundo passo para eles, mas eles já estão com essa visão de que o negócio deles vai morrer e vai dar espaço para outra empresa. Então é você olhar realmente qual que é a necessidade do seu cliente, de verdade, e ver a infinidade de serviços que podem ser agregados para atender essa necessidade deles. Pode passar. O quarto então, e último pilar é a colaboração, que colabore e seja sustentável. Pode passar. Nós trouxemos aqui dois casos né, de empresas que vocês conhecem, elas são menos conhecidas do que as outras, mas são bem emblemáticas. A gente trouxe as duas juntas porque elas se complementam, né? A Pronoco e a Camada. Elas trabalham as duas com impressão 3D. Tá? A Pronoco é uma plataforma de disponibilização de arquivos para impressão. Então, eu sou designer, eu faço meu desenho, certo? Eu coloco na plataforma, obviamente que eu vendo né, esse produto, e outra pessoa que precisaria de um item, um móvel, enfim, um artefato, ela acessa a plataforma, compra aquele desenho. E daí, ela pode procurar na rede dela, nas possibilidades dela, né, qual é a impressora que ela tem mais próxima para resolver aquele problema. E daí que entra, então, a Camada, que pensou, ele percebeu de que muita gente com essa onda agora de impressão 3D começou a ficar barato, né, comprar sua própria impressora, fazer a sua própria casa. Ele percebeu que havia muitas impressoras ociosas, que a pessoa fazia por hobby, usava lá de vez em quando, né, e não aproveitava tudo que ela realmente podia oferecer, desde fazer um negócio com aquilo, ou simplesmente fazer para os amigos, né, uma coisa assim, mas realmente utilizar aquilo lá e não ficar encalhado, mais uma coisa encalhada. E daí criou uma plataforma em que as pessoas cadastram a sua impressora, certo? E disponibilizam para quem estiver perto. O que acontece? Você vai lá na Pronoco, procura na plataforma o que você precisa, o item que você precisa, baixa o arquivo, procura na plataforma da Camada qual é a impressora mais próxima que tem até você e faz a impressão. E aí você abre espaço para essa questão da sustentabilidade. Poxa, imagina que eu não preciso trazer o meu produto até aqui. Eu não preciso gastar a questão de rodovia, caminhão, combustível, frete, tudo. Eu posso pegar aquilo e fortalecer o meu negócio local. Porque eu posso produzir perto da minha casa, eu vou dar receita para pessoas que estão próximas a mim. E aí você tem a questão dos três pilares da sustentabilidade. É você trazer sustentabilidade econômica para a região, sustentabilidade social, porque você está dando espaço para outras pessoas poderem ter os seus trabalhos de forma digna, e você também está abrindo espaço também para a questão ambiental. Você está economizando frete, economizando combustível, economizando às vezes até transporte de insumos, né? E aí você potencializa todo um setor. Então, como que eu posso fazer as coisas de uma forma mais rápida, mais eficiente, mais barata e pensando também não só no meio ambiente, mas na sociedade que tem ali em volta? Então, pensar os negócios sobre essa ótica da colaboração permite uma infinidade de formas de você desenvolver regiões, certo? Pode passar? E aí, então, assim, a gente gostaria de fazer uma revisão com vocês de tudo que a gente conversou aqui hoje. Então, a gente teria os três pilares desses novos negócios. Os pilares, certo? Então, que é a questão do benefício, da confiança e da colaboração, certo? E aí a gente tem as ações, pode passar? As ações, que é não ter medo do seu cliente, certo? Realmente entender quem ele é, conhecer ele realmente a fundo, ter uma visão de futuro e colaborar e trabalhar de forma sustentável, pensar sempre sobre a ótica da sustentabilidade. Com isso tudo em mãos, então, pode passar? A gente começa a perceber que a gente não quer comprar e sim experimentar. Exato. Hoje em dia, claro, nós precisamos comprar, precisamos ter acesso, né? Precisamos resolver o problema, mas hoje as pessoas elas não estão preocupadas apenas com comprar, elas querem ter uma experiência, né? Poxa, e a gente não está falando necessariamente de uma viagem, né? É um processo de compra, né? Quem tem no banco, ali que comentou antes, né? Não quer só um cartão, ela quer ter um atendimento legal, então ela tem um problema no cartão, né? E assim por diante, a gente quer ter experiências de compra
legais, relevantes, né? E não só resolver um problema, mas sim que todo o processo seja, de preferência, até divertido, se possível, né? Essa é a grande questão. O segundo ponto, pode passar, é que hoje em dia a gente não tem mais a necessidade de ter o patrimônio, de ter aquele, poxa, eu preciso ter a ferramenta para conseguir resolver, eu preciso ter o equipamento para conseguir resolver o problema, né? A posse hoje em dia não é mais necessária, né? E sim o acesso, né? As pessoas querem o benefício, elas querem conseguir resolver o problema delas. E se você conseguir resolver isso, eu tenho certeza que ela vai estar feliz, satisfeita, porque você está entregando o que ela realmente procurava. E você começa a perceber também que, por exemplo, compartilhamento não é uma coisa nova. Bibliotecas existem há milhões de anos, a gente tem bibliotecas antiquíssimas, muito antigas, que fazem a questão de você emprestar. O que a pessoa quer, ela não quer o livro, ela quer o conteúdo que está dentro daquele livro. E depois você vai pegar aquele livro e vai deixar na estante. Não, eu posso compartilhar e fazer com que mais pessoas tenham acesso àquilo. Então, o compartilhamento, você fazer as coisas juntos, não é uma coisa nova. Mas é que a questão da tecnologia tem aperfeiçoado e mudado como isso pode chegar, tem ampliado as possibilidades de você fazer isso. E como a tecnologia, essa questão do compartilhamento, do acesso, de você não ter mais a posse, tem impactado diretamente na forma como a gente se relaciona com produtos, com serviços e com pessoas. Então a gente precisa entender como que está mudando, como que a tecnologia pode impactar o nosso negócio, pensando sobre essa perspectiva da colaboração, como que ela pode potencializar. E aí com tudo isso que a gente conversou, que a gente quer abrir espaço para vocês fazerem perguntas e responderem a essa pergunta. Como que a sua empresa vai entrar nesse novo mercado? Muito obrigada a vocês, ficamos abertos a perguntas. Algum comentário? Em relação à confiança, né? Então, tudo bem com a primeira parte. Confiança nas instituições, aí a tendência é essa confiança. Em relação à confiança, então, existe aquela primeira etapa, a confiança nas instituições e essa tendência de confiança nas pessoas. Mas como você colocou ali a questão do approval, né? Aprovação daquele serviço pelos usuários, até o contrário, por exemplo, o Uber aprova o próprio usuário do serviço, né? É uma questão da instituição que está ali. Por exemplo, o Uber garante que essa confiança surge, porque existe o Uber vai agir se o motorista, por exemplo, não fizer alguma coisa correta. O Uber não é um bom exemplo hoje em dia, mas Airbnb. Pronto, tem as suas. O Uber está meio enrolado agora. Né? A questão é que a instituição ela sempre vai existir. A questão agora é que, na verdade, a gente está institucionalizando o peer-to-peer. Então, assim, durante muito tempo a gente teve, por exemplo, instituições como os bancos, como igrejas, até a gente pode usar, mas a gente teve as organizações como detentoras de todo o poder. Então, você tinha uma hierarquia. A questão agora é que a gente está trabalhando numa esfera onde a gente está em rede. Então, as possibilidades de conexões são muitas. Então, eu não preciso mais de um banco. Existe uma plataforma, eu não vou saber te dizer o nome da plataforma. Mas existe uma plataforma que você consegue emprestar dinheiro diretamente para a pessoa. Então, como que é seu nome? O Marcos precisa de dinheiro, eu, Lívia, consigo emprestar dinheiro para ele, trabalho com microcrédito, emprestar dinheiro diretamente para ele. Só que existe a plataforma ali no meio para aproximar, para formalizar aquela relação, até para dar um pouco de segurança, querendo ou não, né? Porque por mais que a gente esteja confiando em estranhos, você precisa da instituição para formalizar esse processo se você tiver algum problema. A gente parte do princípio de que todo mundo é bom, mas existem os ruins, e quando existem os ruins, você tem que ter a organização, a instituição ali para balizar isso. Mas com a internet, por isso que a gente falou que a tecnologia que tem agregado essas infinitas possibilidades, é que a conexão, a gente passa de uma organização hierarquizada, onde eu tenho que falar com o meu chefe, eu tenho que falar com o meu superior. E você passa a ter uma relação que é peer-to-peer, que é pessoa a pessoa. E aí isso muda a forma como a gente confia nas instituições. Fez sentido? Consegui explicar? Lívia, comenta aquela história das baladas, eu acho bem legal. Sobre a questão das baladas estarem em declínio. Eu não tenho esses dias, muito bom, até não cheguei a compartilhar, mas eu tenho o link, consigo passar para vocês.
falando sobre a questão dos millennials e como isso tem impactado no número de baladas. Então, as baladas têm diminuído. Por quê? Porque as pessoas não querem mais ter esse relacionamento. Gente, as pessoas iam para balada, normalmente para beber, para desestressar do trabalho e para arrumar alguém para namorar. São esses os motivos pelos quais você vai numa balada. E com o Tinder, com essas tecnologias, com o Netflix, de você ter diversão na sua casa, e com essa necessidade que a gente está tendo de ter um relacionamento pessoa a pessoa, mas com uma instituição que é a internet entre elas, as baladas estão diminuindo, porque as pessoas não ficam, todo mundo está mais fitness, ninguém bebe mais, ninguém, todo mundo come coisas fitness, então você não vai na balada para beber, você tem o Tinder para suprir a sua necessidade de encontrar alguém, e você tem o Netflix para ter o seu entretenimento, então você não precisa mais de balada. Então a reportagem falava sobre a questão de que você está tendo um monte, tem um cara em São Paulo que ele tinha tipo, mais de 10, 15 baladas na cidade, e ele vendeu todas e está tipo, investindo nessa questão do mercado fitness, porque ele está vendo que não tá mais fazendo sentido ter balada. Então é esse tipo de transformação que a gente está falando, o que vai impactar o seu negócio? O seu cliente ele atende a necessidade de outra forma, o Tinder sube a primeira necessidade, o Netflix a outra, ele compra. Como que vai mudar essa relação? Pode ser que nada é imediato. Né? As coisas acontecem devagar. A própria impressora 3D, a gente discute muito a respeito dessas inovações disruptivas que rompem as relações econômicas, né? Que mudam no bom senso, vamos dizer assim, né? Poxa, isso aqui é comum. Né? Bom, como que vai ser comum ter uma impressora 3D? E a gente fala muito assim, poxa, uma hora vai ser comum. Ainda não é. Até chegar em Pato Branco e falar assim, ah, eu tenho uma impressora 3D. Normal, né? Demora. Só que são todas mudanças relativas, né, que cada uma, dependendo da disrupção que traz, demora o seu tempo. Mas a gente acredita que assim como o Netflix já quase que eliminou as locadoras de filmes, o Tinder, não só ele, mas essa rede de plataformas, vai de alguma maneira, se não zerar as baladas, mas vai reduzir bastante ou mudar o conceito da balada. A gente não sabe o que vai acontecer. Bom dia. Eu sou o Douglas de Juazeiro do Norte, Ceará. Opa, lá prazer não, do outro lado. Legal. Que bacana. Vocês falaram sobre a questão de empresas como essa serem disruptivas. Se a gente pegar o Airbnb, se pegar o Uber, e são exemplos que a natureza disruptiva dessas empresas não vem só em uma nova metodologia ou uma logística diferenciada, mas porém muitas vezes elas vêm contra algumas leis. Como se colocou o Uber, como se colocou o Airbnb, a gente vem passando muito por isso no Ceará. Em Fortaleza é um dos principais pontos turísticos do país e o município está no sistema de ver como é que vai legalizar o Airbnb. Do mesmo jeito, em Fortaleza até então, o Uber não era autorizado. No meu município, Juazeiro do Norte, tem um mês, dois meses que começou a funcionar a plataforma também, e regras elas começam a ser criadas, ou na realidade essas empresas vão encontrar algumas regras existentes. Eu participei há um ano atrás do Startup Weekend, e na época eu criei um aplicativo, uma plataforma que uniam pessoas doadoras de sangue e medula a receptores. E na época a gente estava pensando de tornar isso uma forma de atrair pessoas que viessem doar. Claro que por a questão humana, né? Uma pessoa está precisando, senão ela vem a óbito, claro que tem isso, mas também reconhecer aqueles que estão doando, seja por pontuação, milhagem ou qualquer natureza. E a lei brasileira proíbe você negociar sangue. Por exemplo, eu estou doando, eu vou trocar por milhas. E na época eu me lembro que uma das pessoas que estavam nos orientando dizia assim, ei, isso vai impedir que você desenvolva não. Hoje eu não tenho a plataforma, não tenho o aplicativo, mas uma pessoa disse, essa lei não proíbe que você desenvolva o seu trabalho. Tá aí citou o Airbnb e o Tinder e todos os outros aplicativos. Como é que vocês veem essa questão dessa natureza disruptiva também vir, vou usar a palavra, contra a lei, ou pelo menos instigar com que ela sofra modificação? Essa é uma das coisas mais, vamos chamar de legais, né? Porque elas são legais, né? Esses negócios são muito bacanas, de que é fato, né? Esses negócios eles estão forçando os governos a repensarem muita coisa. Isso é muito bom, porque a gente sabe que tem muita coisa errada. Né?
Bom, o monopólio, né, o cartel dos táxis é um grande exemplo, né, que a gente teve pelo Uber, e assim como esse, eu tenho certeza de que todos esses negócios que vêm a romper com o status quo, com o padrão de alguma coisa, ele vai enfrentar, assim como o Uber está enfrentando aqui no Brasil especificamente, né? Inclusive, se eu não me engano, por exemplo, na Rússia, o Facebook estava sendo bloqueado na Rússia, né? Então, assim, isso vai acontecer, porque quando você bate de frente, obviamente você vai incomodar alguém, né? E muitas vezes, se alguém tem muito poder político, muito poder econômico, certo? Então, a barreira é grande, mas eu acho que isso é sensacional, porque vai resolver muitos problemas que a gente tem hoje, né? Sim, assim, eu acho que a gente está no palco de empreendedorismo, não é à toa, né? Eu acho que vem muito, a gente até colocou um pouquinho sobre perfil, querendo ou não, a gente acabou falando. Eu acho que faz parte do perfil do empreendedor que está entrando num mercado que ainda não tem regras, criar as próprias regras. E aí que entra a questão da colaboração, de você pegar e fazer junto. Deve ter outras iniciativas, eu até posso te indicar um amigo meu que faz também algo parecido, não é? Acho que não é a mesma coisa, mas que ele também trabalha com plataformas de doação de sangue. Então, como que você fortalece o setor para você conseguir ter poder de voto, sabe? Para você ter poder de persuasão. Então, acho que faz parte, o empreendedor que está entrando nesse mercado, dessas novas marcas que a gente está falando, não existe regulamentação. Assim como quando a internet surgiu, o e-commerce, esse tipo de coisa, também não tinha regulamentação para os e-commerce. O próprio coworking, agora que a gente está conseguindo fortalecer a classe de fundadores de coworking, para requisitar a questão de direitos e leis para essa estrutura, porque o direito imobiliário para a gente não supre todas as necessidades quando a gente fala de coworking. Então, acho que vem muito da questão da postura do empreendedor, de que isso é sim um desafio, não existe legalização para isso, mas você precisa criar, fortalecer o seu setor para criar aquilo. Então, assim, impedimento vai existir. Quando a internet surgiu, não tinha impedimento. Quando o carro surgiu, não tinha lei de trânsito, se você for pensar nisso. Então, assim, acho que a questão disso não é impedimento, é só, vai ser mais difícil do que se tivesse uma regulamentação, mas vai ter que criar, sabe? Não tem jeito. Também quer perguntar. Atendi a sua pergunta? Sim. Bom dia, meu nome é Marcos, eu sou de Toledo, Alianápolis. Eu sou sócio da Sinergia, a gente está desenvolvendo uma plataforma de compartilhamento de energia. Então, a gente está quebrando várias barreiras também, a gente está se deparando agora com um novo marco regulamentatório da energia elétrica no Brasil, que está em discussão no momento. A gente já está com alguns clientes, já está com alguns pontos funcionando, né? Porém, o que eu queria acrescentar a tudo que foi comentado até então é que nós estamos vivendo numa era que a quebra de paradigmas, as barreiras estão se quebrando mais rápido, justamente por conta da necessidade que a sociedade precisa acelerar alguns processos. Isso é bom porque acaba tirando um pouco da autonomia da gestão, que está muito engessado na parte do governo, né? E voltando para quem realmente precisa daquilo, né? Então, a maioria aqui eu acredito que sejam pessoas que têm interesse em empreender em alguma atividade. Eu acho que não se deve deixar se abater nas primeiras dificuldades, deve se encarar. Por mais que tenha algumas barreiras legais, deve se levar isso para discussão, levar para uma discussão perante a sociedade, para avaliar os benefícios e, por que não, somar forças com quem está fazendo essa gestão. Só queria contribuir. Obrigado, doutor Marcos. Obrigado. Complemento. Eu acho que a gente tem que. Acredito eu que justamente incentivar as pessoas a fazerem e dar continuidade, porque no início qualquer disrupção ela assusta, né? E é o único jeito, não digo o único, mas um dos jeitos talvez mais fortes da gente conseguir desburocratizar, né, esse nosso Brasilzão, e realmente conseguir fazer com que as coisas aconteçam mais rápido, né? Essa é a saída. Mais alguém tá tem alguma pergunta? Sim. Bom dia a todos. Bom dia. Eu sou de Santa Catarina. Opa. Eu só gostaria de complementar a colocação do colega com relação às leis, né?
Nós temos um exemplo atual, que é a mudança das leis trabalhistas, né? A nossa CLT era de 1943, engessada um pouquinho, e com toda essa mudança que vem acontecendo desse oferecimento de serviços diferenciados, né? A CLT precisou imediatamente se adequar. Porque as empresas também não precisam mais ter a posse do empregado. Elas precisam ter o serviço que atenda a demanda de maneira imediata, porque num mercado bem dinâmico, né, o cliente não quer mais esperar 15 dias para ter o produto. Ele quer hoje, se tu não oferecer hoje, ele vai no concorrente, que tem a credibilidade, obviamente, né, e já compra dele, ok? Então, um exemplo é a CLT, que já modificou, né? Outro exemplo que nós temos, então, no âmbito trabalhista é a possibilidade que já se vem cogitando da carteira de trabalho ser substituída por um cartão digital. Então, você não tem mais a burocracia, isso já fica totalmente online. Então, nós já temos o SPED da parte trabalhista, que já está praticamente... Na verdade, ele já foi postergado duas vezes, né? Então, já vem também para tornar tudo online. E temos também a questão que eu vejo que vai ser bem importante, e é onde as instituições não vão deixar de existir, que são os órgãos representativos de categorias, como, por exemplo, o CFC, então, que seria o Conselho Federal de Contabilidade, que eu falo com um pouco mais de propriedade, porque é a profissão para a qual eu pertenço. Hoje em dia, eu vejo que no mercado, os próprios colegas de trabalho, eles não permitem mais que pessoas antiéticas se sobressaiam. Então, a partir do momento que eu quero ser empreendedora e oferecer o meu trabalho, seja na internet ou seja pessoa a pessoa, eu tenho que oferecer de maneira ética, porque é automática rejeição por outras pessoas da própria categoria. Então, eu acho assim, a lei, ela existe para ser respeitada, os conselhos representativos de categoria, eu acho que agora mais do que nunca vão ter um papel importante para manter as coisas sob controle, porque com essa facilidade toda, quem antes não conseguia oferecer o trabalho, agora consegue mais fácil ainda, mas precisa ser de maneira ética, respeitando quem já está nesse ambiente oferecendo, né? E eu acho que o próprio cliente, quando percebe que um cara é muito mais barato do que o outro, ele vai se questionar, tá, mas por que que ele é muito mais barato do que o outro? Aí vem a questão das avaliações e tudo mais. Então, eu acho assim, a lei já está, os órgãos representativos, os nossos representantes federais, estaduais, enfim. Quando você fala na mudança da legislação trabalhista, no primeiro momento, isso a gente já encara como uma coisa meio negativa, porque dá a impressão, então, que, mais uma vez, as empresas querem sugar um empregado, enfim, todo aquele velho conceito que já existe. Só que se tu for avaliar por outro lado, no mundo atual, no cenário atual, não tem mais espaço para tanta burocracia. A coisa precisa ser diferente. Só um título de contribuição. Meu nome é Vanessa. Vanessa, muito obrigado pela contribuição. Perfeito. Obrigado pela contribuição. Realmente, as mudanças estão acontecendo. A gente fica muito... Claro, muita coisa... Toda mudança gera dúvidas, gera discussões. É normal, né? Mas o fato é que está ocorrendo mudança. E é isso que importa, realmente. Pessoas, alguma última pergunta? Estamos com 5 minutinhos para terminar. Mais alguém gostaria de fazer algum comentário, alguma observação? Então, de qualquer forma, a gente queria reforçar, porque teve uma galerinha que chegou depois, ou esqueci do microfone. A gente gostaria de reforçar, quem está aqui na palestra com a gente, pode conhecer o nosso espaço, vai ter um dia para trabalhar com a gente de graça, no espaço compartilhado, e entender como que funciona realmente essa questão do compartilhamento na prática, certo? Então, está super convidado, fica na Assis Brasil, 608. Não colocamos endereço. Mas enfim, pode mandar e-mail pra gente ou dar uma ligadinha lá, curtir a nossa página nas redes sociais e vir trabalhar com a gente um dia, certo? E a gente queria muito tirar uma foto com vocês. Podemos? Podemos, claro. E aí fechamos. Tá bom? Obrigada, gente.